vão precisar de fio urbano, de dois novelos, se for no tamanho adulto, agulha número 7, tesoura e fita métrica. Ele fica assim, ó, certo? Sem pompons, ó. Então, para um tamanho adulto, eu usei um novelo para fazer essa parte. E mais esse novelo aqui para fazer os pompons, ó. Isso aqui foi o que sobrou de dois novelos, certo? Então, um novelo dá para fazer a parte do gorrinho. Dá para ficar um modelinho de gatinho. Se vocês derem um pontinho aqui em cada, ó, isso aqui vira uma orelhinha de gatinho. Então, também é uma opção para fazer com um novelo só, sem ter o pompom, certo? Então, eu vou mostrar para vocês. Aqui a gente vai começar por essa parte aqui. A gente vai fazer essa tira separada e depois a gente vai continuar subindo em circular, certo? Vamos lá. Ó, eu peguei um outro fio para ficar mais fácil a visualização do que o branco, né? A gente faz um nó corrediço aqui e aí faz a largura que desejar. Para esse tamanho aqui adulto, eu fiz 8 correntinhas, então são 7 pontos. Eu vou fazer esse tamanho aqui para vocês verem, tá? Correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá? Pula essa primeira, aqui na segunda eu vou fazer meio ponto alto. Tudo é meio ponto alto, tá? Só que essa primeira aqui, eu vou começar nessa alcinha aqui de trás, tá? Vou pegar todas essas alcinhas de trás aqui. Então, meio ponto alto é aquele que a gente dá a laçada, ó, coloca nessa partezinha aqui de trás. É mais chatinho esse no começo, mas é só a primeira carreira, tá? E tira tudo junto. Ó, laçada, esse pontinho aqui de trás, ó, e tira tudo junto. Ó, laçada, aqui ele já vira, ó, já fica fácil de pegar, de identificar, né, pra pegar ele mais chatinho. Puxou, tira tudo junto. Laçada, ó, puxou, tira tudo junto. Certo? Vou até o final. Ó, fiz o último. Eu fiz 8 correntinhas, fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos, tá? Aí eu viro. Faço uma correntinha, só que o ponto que eu vou fazer sempre é nesse primeiro buraco aqui. Eu faço uma correntinha só para dar um acabamento, tá? E vai continuar sendo meio ponto alto, pegando sempre nessa alcinha de trás, não é aqui pela frente pegando duas, ó. É só nessa aqui de trás, certo? Puxei, tirei tudo junto. O que trancou aqui? Ó, de novo, laçada, só nessa aqui de trás, ó. Puxou, tudo junto, certo? Ó, até o final. Sempre a alcinha de trás, que é o que vai fazer aquele efeito da barrinha. Ó, contem na dúvida, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, falta um, que é esse aqui, certo? Sempre cuidem o finalzinho, para não esquecer um, senão vai diminuir. E aí, vocês vão fazendo isso até chegar na medida da circunferência da cabeça de vocês ou da criança que vocês quiserem fazer, tá? Lembrando que isso dá uma esticada, certo? Então, não façam muito folgado, porque vai ceder, tá? Então, façam, prezem para ficar um pouquinho mais esticadinho, porque vai ter o peso dos pompons também. Então, não façam um trabalho muito largo, porque esse tipo de ponto, ele cede um pouquinho. Deixa eu ir até o final da carreira aqui para mostrar o último ponto para vocês. Ó, gente, aqui, ó, olha esse último aqui, ó. Essas duas correntinhas são as correntinhas visíveis, então não é nessa, ó. É essa escondida aqui atrás, ó, que vocês têm que pegar, certo? Deixa eu dar laçada aqui que eu esqueci, ó. Esse aqui é o último, certo? Então, esse ponto aqui, ó, ele vai ter um certo movimento. Então, quando vocês forem fazer a medida da cabeça de vocês aqui, ó, não façam bem folgado, porque a touca vai ficar caindo depois. Façam um pouquinho mais justo, porque isso aqui dá uma cedida. Aqui, a gente vai segurar um pouquinho depois nesse ponto, pra ela não escorregar tanto, certo? Então, eu vou fazer essa parte aqui, vou continuar e volto pra mostrar pra vocês como é que a gente junta, certo?
Ó, gente, aí eu vou fazer uma versão mini aqui. Vocês fizeram toda a medida da cabeça. Vocês vão dobrar. Independente, tá? Do lado, porque ele fica igual direito e avesso. E aí vocês vão passar por dentro dessas primeiras aqui e por dentro dessas duas que estão aqui na ponta. E vão fazer um ponto baixíssimo, que é aquele que a gente puxa e tira tudo. Ó, vamos de novo. Pega duas perninhas aqui. Pega essas duas perninhas que estão aqui, ó, empurra, porque ela da correntinha inicial, ela é um pouquinho mais chatinha de pegar. Ó, pegou duas daqui, puxa e puxa aqui de novo. Ponto baixíssimo, ó. Pegando sempre as duas, puxei, puxei. E vamos até o final assim. Ok, chegamos até o final aqui. Agora a gente vai trabalhar nessa borda aqui de cima. Vamos fazer uma correntinha e vamos trabalhar com ponto baixo por toda a borda, ó. Tá? Cuidado aqui pra não pegar pontinha. Ponto baixo em cada espacinho que tiver, certo? Vou até o final. Parei aqui para pegar um marcador, que eu acho que vai ser importante vocês colocarem aqui para ter uma noção, porque depois agora a gente vai trabalhar no circular, tá? Então aqui eu coloquei o marcador no último ponto que eu fiz. Aqui agora que foi o primeiro ponto baixo, a gente fez uma carreira de ponto baixo, agora a gente vai fazer uma carreira de pontos baixíssimos, ó, que é aquele que a gente tira todo junto, que a gente fez para costurar ali. Ó, pegando as duas alças normal. Vamos fazer uma carreira toda de ponto baixíssimo. Essa carreira vai ser a carreira que vai dar aquele acabamentinho de divisória. Aqui, ó, tá vendo? Que vai ser essa daqui, ó. Certo? Então, uma carreira de ponto baixíssimo em toda. Volto aqui quando tiver terminado. Ok, chegamos aqui. Tiro o marcador. Lembra de fazer o último ponto e recoloca o marcador. Aí agora, então recapitulando, fizemos uma carreira de ponto baixo, fizemos uma carreira de baixíssimos. Vamos fazer mais uma de ponto baixo, que vai ser o início do ponto novo. Então a gente precisa de uma carreira de ponto baixo. Para isso, tá vendo aqui o baixíssimo? A gente vai deixar o baixíssimo aqui. E vai pegar aqui atrás, ó, nessas duas alcinhas de trás aqui, para poder fazer o ponto. Esse primeiro aqui é mais chatinho, então deixa eu ajudar aqui com a mão. Ó, fiz o primeiro, agora o segundo já sai tranquilo, tá vendo? São essas duas alças aqui atrás, ó, que a gente vai pegar essas duas alças e essas aqui vão ficar aparecendo. Então, recapitulando, uma carreira de ponto baixo, uma carreira de ponto baixíssimo. E agora a gente continua com essa carreira de ponto baixo, pegando aqui atrás até o final. Ó, vou fazer o último, pegando aqui atrás. Beleza, agora acabou com esse negócio de ficar pegando na alça de trás e tudo mais. Agora vai ser tudo bem mais simples, tá? Que é o decorrer do ponto todo. Vamos pegar normal aqui, e aí vocês vão fazer. Um ponto baixo, uma corrente. Quando faz a corrente, pula um ponto. Faz o outro ponto baixo aqui. Um ponto baixo, uma corrente, pula um ponto. Sempre quando tem a corrente, pula um ponto. Ó, fiz o ponto baixo, corrente, pula um. Certo? Ó, corrente, pula um. E todo o decorrer da gola vai ser assim. Só que eu vou mostrar na carreira seguinte como é que vocês vão fazer. Ó, ponto baixo, corrente, pula um. Ponto baixo, corrente, pula um. Vamos chegar aqui no finalzinho. Aqui. Deixa eu puxar mais fio. Ó, aqui teria o último, tá? Então, eu fiz um ponto baixo, corrente. Aqui, eu iria pular um ponto, na verdade, e fazer no próximo, certo?
Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer a corrente e já vou fazer esse ponto aqui mesmo, tá? Só para poder emendar e seguir no circular. Mesmo que ele não feche, porque agora ele vai fechar todo. Então, eu fiz o ponto. Corrente, aí eu vou fazer o ponto no meinho dos dois, ó. Ponto baixo, corrente, onde é que eu faço ponto? No meinho, onde tinha corrente aqui, ó. Faço o ponto baixo aqui. Ó, corrente, faço ponto baixo no buraquinho, ó. Faço uma corrente, ponto baixo no buraco, ó. Corrente, ponto baixo no próximo buraco. Corrente, ó, estão vendo aqui o espaço? Ponto baixo no meio. Corrente, ponto baixo no próximo buraquinho. Vamos ali o final para vocês verem como é que fica a união para vocês seguirem trabalhando no circular. Então, sempre façam. Ponto baixo, corrente, ó. E aqui a gente vai seguir inteiro, ó. Eu vou até deixar o meu marcador aqui para não precisar ficar trocando ele a cada carreira. Ó, seguindo. Fiz a correntinha, ó. Ponto baixo. Fiz a correntinha, ó, no próximo buraco. Fiz a corrente no próximo buraco. Aí eu vou deixar o marcador aqui para ele dizer que é a minha lateral, mas eu não preciso ficar trocando ele a toda hora, porque agora a gente vai trabalhar só no circular, ó. Faz a corrente, coloca no próximo. Ele fica um ponto diferente, ó. Fica descontraído aqui, desconectado, ó. Desencontrado, descontraído foi boa, né? Fica desencontrado, olha que bonito que vai ficando, ó. Vai ficando diferente. Nesse aqui, ele ficou assim com a agulha 7. O que eu fiz dos guris, eu tinha feito o primeiro teste com a agulha 9. E aí, ele ficou mais esburacado, ó. Então, eu preferi com a agulha 7. Então, eu vou ali até o final para vocês olharem que não vai ficar encontro nenhum ali, vai fazer só circular. Ó, chegando aqui no final, ó. Corrente, sigo, ó. No próximo buraco, ó. Corrente, no próximo buraco. Vocês entenderam aquilo que eu fiz aqui na primeira carreira, que eu meio que fiz um aumentinho, porque ele não tinha os números certos para ter um espaço de corrente? Porque isso depende do número de pontos que vocês vão ter e vai depender da cabeça de vocês, entendeu? Então, eu, como é um múltiplo só de dois, eu preciso de um ponto e uma corrente. Se no final da primeira carreira não fechar, faz a corrente igual para poder subir. E assim a gente vai trabalhar até a altura que dê para. Aqui faltou corrente. A altura que dê para fechar na cabeça de vocês, certo? Então, eu vou fazer mais essa carreirinha aqui. Ó, aí pegou de um lado e do outro as duas correntinhas, né? O anelzinho de cada lado e faz o ponto baixíssimo. Ó, pegou de um lado, pegou do outro, viu? Passou, puxou. Esse aqui tá trancando. Puxou, puxou. Ó, de um lado, do outro lado, puxou. Puxou. Lado, de um lado até o outro pra gente fazer essa passada. Ó. Cuida que aqui a gente pega mais fios, ó. Peraí. Dá uma passadinha girando. Linda, pegou um fio, um de novo. Tem um ali no meio. Agora foi. Ó. Certo? Ó, e vai ficando esse acabamento aqui, ok? Fechamos tudo, deu um nozinho, deixa eu acelerar aqui para mostrar como é que eu faço o nozinho na ponta. Ó, cheguei aqui no final, puxou, vai cortar, vai passar aqui por dentro e vai dar esse nozinho aqui, certo? E isso aqui a gente vai passar com uma agulha lá para dentro, tá? Ó, pessoal, depois de pronto, a gente vai fazer a colocação de pompons, certo? Ela tá assim, sem o pompom. Então, você pode fazer o pompom da mesma cor da touca, que nem eu fiz aqui, ou inovar e botar um pompom coloridão no branco. Eu gostei desse aqui colorido. Esse aqui é o fio boreal que eu usei na pala do vídeo anterior. Fica um colorido bem bonito.
Aqui, o que que vocês vão fazer? Vocês vão deixar dois fios do pompom, vão colocar um em cada buraquinho aqui e por dentro vão dar um nó bem firme, ó, pra ficar presinho assim. É normal o pompom cair, porque é o efeito que dá na touca. Então, por isso que eu digo, ele já dá uma caída. Então, façam essa medida exatamente quando fechar a cabeça de vocês, quando fechar na cabeça de vocês. Se for para fazer mais longa, aí eu faria bem mais longa, para fazer um outro tipo de efeito caído. Certo, pessoal? Se vocês gostarem, dê uma curtida aqui. Se fizerem o gorro, me marquem lá no Instagram para que eu possa acompanhar o trabalho de vocês. E deixem aqui nos comentários dicas, sugestões e o que vocês estão achando do trabalho. Certo? Beijos e até a próxima!